Valeu. Só dá um soco aqui, Kirogan. Grudando aqui, né, comigo na esquerda. E só eu posso ser amiga dele. E se a mesa que chamar ele de amigo, eu vou matar. Tira isso, Luiz. Vai, cara, nós temos que ir pro tete. Eles vão grudar, vocês estão andando. Gruda nós, hein? Gruda os caras, caralho. Vamos pra cima também. Só toma cuidado do TK, vamos pra cima. Vou pegar um desenho aqui, então. Já pega um sozinho aqui, ó. Esse cabelo azul, ó. Que isso? Derrubando, se derrubar, porra. Aí não. Careca burro. Drew Elementos. Mano, pega esses daí. Nossa, tô tomando 3 socos em 1, chat. Tem double soco. Tô apanhando. Segue. Eu vou dar o máximo de dano possível. O TK. Só sai, deixa ele se bater, não se batendo. Dei double soco. Esse aqui tá mal. Foi, Ademir. Dei muito, foda-se. Eu dei muito. Corre não, rapaziada. Ih, caralho. Calma, só. Você fodeu, mano. Calma, Gabriel, vai todo mundo junto. Olha, cuidado da esquerda. Aí, ó. Cuidado da esquerda aí. Vai bater, vambora. Vai, LM. Tá meio com todo mundo, cria. Que isso? Derrubando, se derrubar, porra. Aí não, pô. Elementos. Careca burro. Deixa os moleques. Pega esses daí. Eu e tu. Vem. Gruda esse cara. Ai, cara. Boa, caralho. Boa, Gera. Menos um. Foi mais um. Vai mais um. Pega esse. Os caras tá dando. Boa. Vamos. Caralho, mas eu tô só. Aqui, levei três aqui já. Vou cair. Bora, porra. Só ganhar, porra. Só ganhar. Que isso? Pô, até é médico no bagulho, porra, é essa? Caralho, mano. Para de gastar, Zab. Cata aquele cabo ali, meu irmão. Essa vaga já tá merda. Não, tá. Caralho, família. Pega o careca aqui. Tá tirando ali, cuidado. É tu mesmo que vai ficar, cara. Cadê ele, será? Derrubaram ele na maldade. Eita. Não cadê pra vocês nunca, porra. É tropa desse V, caralho. Toma, porra. Vem, careca, eu vou te amassar, careca. Juntar é mancada. Vem, Michael.
Vem, Michael. Ai, sai, Michael. Sai, Michael. Você pediu, mano. Tô vendo. Você pediu? Vem do Moicano. Vem que eu vou te amassar, filho. Tomei. Aí, otário, foi amassado. Otário. Não. Aí, caiu um... Fica parado igual o delegado, que tá parado agora nesse momento. Não fica parado. Eu tava mudando o volume. Calma, cara. Calma. Vem cá, filho. Tô na mesma linha. Tô na mesma linha. Tem que atacar, senão se ele nos atacar, eles vão nos atacar. Relaxa, Serafim. Só segue as ordens. Relaxa. Caralho, jogo de paciência. Você vai pra lá e eles vão te comer vivo. Vai, delega. Filha da puta, filha da puta. Não para de dar dedo, concentra na luta, mano. Corno. Olha lá, olha lá. Vamos grudar nele. Cuidado. Pega o careca aqui, pega o careca. Ai. É tu mesmo que vai ficar, careca. Dá nele, Serafim. Na maldade aí, filho. Cuidado com o TK, com... Ai, meu Deus, cuide. Pulou da minha frente. Porra. Toma! Ai! Ai! Nossa, Gagão, continua. O olho da vai cair. Nela, boa, vamos. Ela já foi. Ele agora, nele, delegado, até o fim. Deixa comigo. Então vai. Boa, delegado. Vamos, let's go. Vai, delegado. Quebra ele, delegado. Quebra ele. Isso, quebra. Eu não, delegado. É ele. Quebra aí, pode quebrar. Boa, porra. Ô, José Filho, só chega atrasado, dando soco de amigo, porra. Desse, aí, vamos. Pega ele, pega ele. Quer me acertar, porra. Calma. Reveza o soco. Reveja. Vai devagar! Boa, porra! Isso é um espanco! Vamos! Acabou, né? Calma aí, sai fora, mano. Esse aqui é meu! É meu, Michael! Porra, só falta o palhaço! Vamos! Porra! É meu! Deixa ele comigo! Bora, pega! Ganhamos, porra! É isso, caralho! Aqui ninguém pega, não, caralho! Correndo não, vão cansar. Acho que eu vou logo no gago ali, ó. Não, vai andando até chegar perto, mano. Vou logo no gago, naqueles piques. Aqui pra eles, ó. Eles não vão vir. Não ruxa neles não, pô. Quer que eu ruxa? Eu faço eles tudo se bater, Não, relaxa. Aí eu vou começar, eu já quero dormir mesmo. Começa pelos cantos dele. A esquerda aqui, mano. Olha a esquerda aqui, rapaziada. A esquerda de vocês, rapaziada. Gruda nele, pega ele! Eu te quebrando o pau, rapá! Pode ir, bagual, pode ir! Aqui, ó! Ai, pega ele! Que isso? Esse bobão aqui nós temos que quebrar, filho. Derrubei um. De vermelho tá ruim! Ah. Matei. Tá ruim um caralho, porra. Aqui, ó. Vou cair. Derrubei outro. Ai. Derrubei outro. Vai cair. Derrubei três. Três caras do pai, filho. Vem em mim, filho da mãe. Vem em mim, porra. Três caras do pai, filho. Vem em mim, caralho. Toma, rapaz. Represa.
um V aqui, ó. Um de show, tá volta, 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 volta. Volta lá. Hey, bora, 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 volta, volta. Bora, tropa. Que pena! Meu Kumari. Tá porra. É isso. Aqui, Luke, ó, louco. O queijinho não corre? Fode ele pra igual. O queijinho. Gruda nele, pega ele, pega ele, pega ele, pega ele! É que é um merda! Sou merda! Eu vou te quebrar no pau, rapá! Pode ir, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó! Ai, pega ele, pega ele! Tô quebrando um aqui, tá? Tá muito confundido. 2x1 aqui no arco, ó. 2x1 aqui no arco. Amassa ele, rapaz. Dois em mim, dois aqui, ó. Dois de cara. 2x1 em mim. Falei, quem é vagabundo? Tá pensando o quê? Eita porra, mataram a Kelly. Mataram a Kelly. Vou cair. Matei um, Quebra ele, Kiji! Matou quem? Kiji, tá um quilômetro. Vamos desimando. Ei, Kiji, vai, caiu, Vem, toma, rapaz! Vem em mim, caralho! Vem em mim, porra! Acabou, caralho! É isso, caralho! Tá valendo, bora. Deixa eu puxar um. Não faz isso. Não faz isso. Calma. Fica junto. É que um no Pacheco e outro no Hadouk. Não para de correr. Vendedor de linha. Não para de correr, fica, se movimenta. Smooth. Concentra, gente. Para com o dedo. Concentra. Para com o dedo, concentra na porrada. Esquece, Cal. Pelo amor de Deus, cara, tô levando. Para de dar TK, caralho. Vai com TK, gente. Eu e tu, bora. Eu e você. Boa, já foi pro negócio. O índio tá aqui, cara. O índio tá aqui no meio. Tem um índio no meio. Tá trolando, cara. Cara, é difícil, mano. Não tá grudando, mano. Vai, grudou. Eu vou cair, mano. Vou cair, gente. Só vou ficar na contenção, que eu vou cair. Aqui é os unjos. Vocês nunca vão trocar, entendeu? Caralho, mano. Meu Deus, cara. Caralho, eu não tô conseguindo grudar, mano. Vou pegar ele aqui. Ó. Ele tá olhando. Boa! Não tô conseguindo, mano. Tá muito difícil. Vou grudar esse aqui do cabelão. Vem comigo aqui, ó. Na direita. Vamos grudar esse loirinho. Ok, gruda o loiro. Sem TK, vai na consciência. Gruda vocês esses dois aí. Fica vocês dois com ele. Amassa o loiro. Olha o TK. Meu choque foi pro segundo monitor, cara. Chat. Vem na moral. Não, na sincera. Vem você aqui, meu irmão. Tá no segundo monitor, velho. Vem cá, Durcinho. Na sincera. Poxa, tem um índio, tá ali. Sai, índio. Bate. Peraí, esse aqui é meu. Me ajuda, tá com dois em mim. Esse aqui é meu. Que é seu? Se me respeita, eu vou te matar. Não, tô tentando trecar no drone, velho. Tá juntando o mesmo cara que eu. Tira o índio daqui. Meu Deus. Esse gagão tá mal, boa. Derrubei o gago. Gruda o loiro na ponta aqui. Esse sem camisa é nosso? Eu aqui, velho. Ajuda o cara. Sou eu. Aí, ó. Foca aqui no delega. Delega aqui. Bora, drone! Nossa, velho. Boa!
Ajuda nele aqui, Drake. Mano, o drone, eu mesmo matei ele, velho. Esse cara aqui tá mal. Ele deu, café. Nada, tá teste a teste, matei mais um. Aquele ali não dei nada, esse aqui acho que tá mal. Aqui na frente. Eles estão se dando TK, se pá. Vai, gera, caralho. Ai, boa, boa. Não, não, se TK. Se TK. Nossa, pirou o cara no chão, velho. Esse cara aqui tá mal, Luiz. Boa, Luiz, boa, Luiz. Boa, 3-1. Gruda. Gruda ele, ele tá mal, eu dei muito nele. Ah, boa, o Jorginho organizou, o Jorginho organizou. O Jorginho falou pra ir na calma. Boa, o Jorginho amassou. Aí, caralho. Já. Tá liberado? Tá. Deixa eu, bora, bora. Bora, bora, bora. Vai, vai, Gabigol, Gabigol. Puxa, Gabigol, puxa, Gabigol. Mesmo? Vamos junto, mas não se puder sozinho. É a força mesmo? É, eu acho que é. Ó, tem um que dá direito aqui, ó. Opa, criancinha, você pode, por favor, se vier isso aqui. Reage, caralho, reage! Todo porto nessa merda aqui, todo porto, parceiro. Todo porto, todo porto. Bate nele, bate nele. Foi mal. Nossa! Meu Deus, o cara tá sendo feito de puta aqui. O cara tá sendo feito de puta. Quem é esse cara? Toma. Nossa. Toma, pô. Tá batendo no meu parceiro. Qual foi? Boa. Demira, demira. Sai, sai, sai. Sai, calma, calma. Não, deixa que eu grudo nele. Cara, dei soco pra caralho, mano. Não é possível. Os caras não vão derrubar ninguém. Cadê o lado vermelho lá? Filha da puta. Calma, calma, calma. Aí, careca, cabeça de rupica, filha da... Careca, matei, mas... Falta só um, falta só um. Nossa, mano, os caras não morrem, viado. Tão vindo forte. Pega ele, Thiago, pega ele, Thiago. Bora, bora. Olha, ele... Espera ele ligar. Ó, o grudinho é outro. Ajuda o Duelo, ajuda o Duelo. Cara, muito lagado, velho. Vou upar o Duelo sozinho. Se arrepender de não ter deixado eu subir, meu irmão. Calma, Thiago, relaxa. Pega ele, vou pegar, vou pegar. Vou dando soco e saindo, chat. Da puta. Agora todo gago maluco, caralho. Caralho, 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 caralho. Pega o queijinho, pega o queijinho. Sai, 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 queijinho, sai, queijinho. Brincadeira, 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 brincadeira. Trabalha, chá. Ajudar o Zezinho aqui, ó. Pronto. É ruim. Matar esse cara aqui que ele é lerdão. Vamos bater no entre six. O cara aqui é burro, dá pra matar ele. Matei um aqui. Matei dois. Esse aqui tá morto, matei. Ele tá fugindo, velho. O careca. O careca tá fugindo. Mata o careca. Esse aqui atrás também tá morto. Vai, careca, cabeça de rubinho. Matei o do eco. Careca, matei o careca. Falta só um. É a grota, seu filho da puta. Aê, matei, porra. Vamos, caralho. Matou não. Rapaz, acho que ele tá morto, Zé Washington, tá não? Tá não. Ai, para de se bater, porra, deixa eu só o peijinho. Tem um cara atrás aí, ó. A mina aqui, tropa. Vai acabar perdendo isso aqui, eu vou ficar muito puto, viado. A mina aqui de cabelo rosa, mano. Tô sem vida, Rafão. Deixa eu ver. A mina de cabelo rosa no meio, tropa. Eu pego. Vai, eu fico... Foi mais um aqui. Matei. Tá passando rádio pra quem, dona? Tem só tu viva, sua dona, relaxa. Aí, pronto. Aê, porra! É a grota, caralho! Toma no cu, nunca porra. Porra, caralho! Vai tomar no cu! Mas vai pra dentro deles, porra! Vamos, caralho! Vamos, porra! Sente nós aqui, não vai ficando totalmente grudado. Já pega esse que tá passando rádio sozinho. Ó, esse aqui, ó, o Red tá aqui passando rádio sozinho. Eles tão abrindo e arranjando a esquerda, mano. Deixa eles ganhar não, mano. Vai fechando. Abre mais espaço. Ó, dá pra grudar ele aqui, dá pra grudar ele. Eu vou rushar ele, pera aí. 3, 2, 1, rushar. Aqui na esquerda aqui, ó. Aqui, deixa pra mim. TK, cuidado com TK. Deixa pra mim, cara, não precisa dar TK não. Mas acertaram o gargo, já, cara. Não dá TK, cara. Se deram muito TK esses otários aqui. Estratégico, cara. Ele fica no meio de todo mundo pra todo mundo se socar e ele próprio. Corre não, porra. Mano, tá vendo que tá grudado no jogo, tá mesmo, cara. É a grota do gago maluco, porra. Foi eu.
Vou te pegar igual te peguei no presencial, dois Zezinho. Dois e meio. Vamos, Zezinho, caralho. Vamos, porra. Pega players, velho. Moça! É, tô com dois de vitória. Eu tô com dois. Com dois. Ô, queijinho, sacanagem. Vai, queijinho! Ah, mas agora tá. Sai, filha da puta, burro! Sai daqui! Que é isso, cara? Sai daqui, ó. Toma, caralho! É a grota do gago maluco. Ó, grudanela. Eu acho que a grota tá com mais pessoas. Gruda nela aqui, capeta! Ai! Ai, mano, eu dei muito dano, velho. Que eu joguei nessa? Acabou? Acabou! Que isso, cara? Caralho! Não, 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 não. Eu vou entrar no meio deles. Calma, escuta. Se um ruxar, eles vão se bater automaticamente. Quem que vai? Não, eles vão se bater muito. Vai, Shark. Ó, tão vindo pra cima. Só andar, ô Shark. Bateram muito. Pra mim, cara, não te dá pica não. Pega isso aqui, Lua. Dei muito suco. Trabalha. Mora você, Lucas. 3 meses com o Lito. Só correr, Shark. Calma, TK. Cuidado, TK. Bora, queijinho. Do espanhol estratégia. Mas eu acho que esse aqui é ele, ó. Ele tá apanhando muito, só correr, velho. Da direita aqui, da mulher aqui, ó. Não, é a Carol. Tira uma foto aqui, ó. Red Beira mais espancando a mulher. Que isso, cara? Errou, essa pesada. 2 e meio. Bora, Zezinho, amassa ele. Caralho, filho da puta. Ai, foi mal. 2 e 2. Até cá, rapaziada. Tomei muito aqui. 1 milhão, rapaziada. 1 milhão, velho. Isso, caralho. Isso, Gago. Caralho, porra. Ih, na ajudaria? Boa. Aí, boa, Kelly. Toma, caralho. Já foi 4 já, rapaziada. Caralho. Porra. Caralho. Falta 2, 3. 2 agora. A mina de cabelo vermelho aí, mano. A mina de cabelo vermelho. Ela tá louca, tá louca. Acabou, caralho! Falta um. Aê, porra! Volta, caralho! Vamos, porra! Não perde nada! Nem um soco, nem uma puta aqui, é grota, caralho! Vamos, porra! Caralho! Porra! Caralho! Caralho! Ganhamos, porra! Salve minha mulher, Zóio! Olha lá, tá com o celular. Olha lá. Aí tá no bolso, é que tá vindo. Queijo não vai receber. Tirou o contrário, cara. Vai tomar no queixo do cara aí também, ficou lembrando, mano. Cadê? O Celso pagou 1 milhão e 50, falta 500 mil do queijinho, do bagulho do vovô ontem. Me paga aí. É, 44, né? É.